Fala aí galera, eu sou o Diego Nakamura e o rio deu uma limpada, né? Estão vendo aí que o trajeto é um pouquinho complicado. Eu vou estar trazendo aí, tentar trazer um vídeo para vocês aí de robalo. Daqui a pouco eu vou mostrar a isca que eu vou usar. Se a gente consegue pegar um robalinho por aqui. Então, galerinha, fiquem ligados aí, curtam o vídeo, deixem o seu like e não deixe de se inscrever no canal. Valeu galera, grato a todos aí, obrigado gente, olha que visual. Aí galera, dentro da mata aqui ó, que é mais ou menos o local que a gente atravessa aqui para poder chegar no pontinho ali. Vai arremessando o pé das pedras ali, se a gente consegue pegar alguma coisa. Valeu gente, a galerinha, é isso que eu vou usar ó. Entendeu? Uma isca da Marine Sports. Eu acho que é Vixe o nome dessa isca. Como a água ainda tá mudando, né? A água começou a dar uma clareada. Vamos usar uma isca holográfica, um lombo mais escuro. Se a gente pega alguma coisinha. Me desejem sorte aí, galera. Aí, galerinha, aqui foi onde eu perdi um robalo da outra vez. Robalinho bom. Vamos usar arremessos aqui. Lembrando que é Rita Primeirinho, né? Pode sair jacundá, pode sair douradinho, aqui a banha. Ei galerinha, não consigo achar um peixinho que eu vou mostrar a vocês. Aí galerinha, vamos pegar aqui um robalinho, Rita Primeirinho.
aqui, ó. Essa saidinha de água, geralmente é tainha, tilápia, que fica nessas beiradas. Quando eu vim com um amigo aqui, vou até mandar um abraço pra ele. Evandro. Não peguei nada, mas fica aqui a beleza, né? Da cidade, do rio. E é isso aí, né, turma? Vamos ficando por aqui. E obrigado por tudo aí. Amanhã a gente tenta de novo. Valeu, gente.